Vamos para o PL, então? O que que tem de novidade aí? A Jenny puxou aqui agora há pouco. Tem mudança no PL também? É, teve uma alteração na direção municipal. E a direção municipal é a mais importante para a próxima eleição, porque as alianças, as conversas todas para se formar palanques para as outras eleições é feita pela direção estadual, quando a eleição é aquela eleição geral, disputa de governador, deputados, né, enfim. E para as prefeituras municipais, isso sempre fica a cargo da direção municipal. Então, neste momento, o PL está aí no comando municipal do deputado federal Alberto Neto, mais um nome que é muito próximo do governador Wilson Lima. Essas mudanças também, Rafael, a gente precisa ver também, assim, claro, o Alberto Neto é um deputado federal e isso é muito importante. O mandato é algo muito importante. Mas há também uma articulação que fortalece esses mandatos por meio do governador do estado, né? A força do governador do estado, a forma como ele se apresenta nessas conversas também nacionalmente, dão a ele grandes possibilidades, né? De influenciar no comando, né? Na alteração desses partidos no espaço regional. Alguns outros partidos têm outro tipo de resistência, né? Em função do prestígio ou da força política ou de mandatos também dos parlamentares, dos nomes que estejam nele. Vamos citar, por exemplo, o PSB. PSB é um dos partidos mais importantes hoje no contexto nacional, é o partido do vice-presidente da República. Aqui, nesse momento, ele está no comando de dois parlamentares, vamos dizer assim, o Serafim, aliás, ex-parlamentar, né? É o presidente de honra do PSB. E o Marcelo Serafim, que é o filho dele, que voltou para o PSB, é um vereador. Então, é algo menor, mas em função do prestígio menor, de força política, um vereador, né, em relação a deputados, enfim. Mas a força política, o prestígio do Serafim é grande. Agora, até quando isso aguenta, por exemplo, segura o PSB no comando deles, aí não dá para responder, eu não consigo responder. Mas eu percebo que o Serafim tem muito respeito no PSB e tem respeito também pelos políticos aqui, né? Então, tem esses parâmetros. Mas a força do governador sabe, é muito perceptível nessas alterações. Eu penso que também tem influência nessa alteração em relação ao PL, e à força do Alberto Neto. Rose, teve um deputado que afirmou que a ministra do Meio Ambiente, Marina Silva, não entende sobre o mercado de carbono. Quem foi esse deputado? Conta pra gente. Olha só, deixa eu só acrescentar uma coisa que eu estou recebendo aqui, é uma mensagem do Japa, que é o Anderson, né, que é aí um fiel escudeiro do deputado Serafim. Ele disse: olha, o Serafim é presidente estadual do PSB, ele não é presidente de honra. Ele voltou a ser presidente estadual e eu não dei F5 aqui. Mas é isso, é só para atualizar essa informação.